Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media GMNTV e clique também no botão de notificação. Pendesse município de Ilha encontro com a equipa gestão Suco Sabuli para implementação uma Bitlike. Objetivo principal desse encontro é equipa gestão Suco relata progresso gastos orçamento infraestrutura ba comunidade onde continua atualiza orçamento segundo transferência nian ba finalização implementação construção uma Bitlike e a município de Ilha. Diretor Delegação Município de Ilha, Tadeu Francisco de Araújo Soares Atete, Projeto Sira Nebemak Nia Progresso atinge 1% Limanulu, Equipa Sira apresenta relatório para fase da Uluk Nian. Quando há o programa, o projeto Sira Nebemak construir suco, quando atinge 50%, se físico no orçamento quase de usa 70%, então tem que ir a Duni, relatório, ba fase primeiro nem lhe usa em conta contabilidade primeiro até nem ele relata ba comunidade será quando vai ter discussão orçamento vamos quando vai ter progresso físico e mos ba mos contribuição comunidade nem bem durante né o apoio to construção né e tabela atingir na 50% primeira fase né essa fase piloto nem mas a município de Ilha ya pos administrativo rua hamutukut ya suku walo unidades bawa konstruksi umum ini hamutukut ya rua tadi 24 agora he metinaru ini yang bahut suku tolo suku dah hetanho umat tolo Maria da Costa Hanessa beneficiaru fo agradecimento ba programa PNDC tambaliu husi programa ne bele ajuda tebe sirane moris Ah, pesia sampa ulu kau lah maaf ni baru be hasil fal umar dia nak kunci enti na. Nah, ni baru orang pesia umar ni mesti dia kena abang baru hasil umar tu hela kunci enti. Ni baru pesia sampa ulu kau hela umar dia atau hal na be istal mai hari baru umar dia atau hal mau istal mai hal umar dia kena abang baru hasil umar ni hasil kunci enti hat. Hela mesti hela kunci enti. Albanu Carceres Nudar Safety Implementador Suku Sabuli Hatete Uma Bakbit Like Iha Suku Ne atinge 1% Limanulu. Uma de progresso, ahuro início lançamento dia 16 até halo fulan rua va por seis corberuak, ame atinge 50%, acohin ame realiza encontro ya suku, bensa atubele continuação va oi na fatem para atubele realiza atividade na beco na ba uma bitlek na bele to 100%. E a mi hoje chefe pe recomenda kata governo central bele halau na fate uma bitlek pa Timor Larantomak liliu ba ema serne be hanesa la sesu ba uma nebe hanesa mos agora nebe maluk sira hetan idane maka mi recomenda ba governo central bele tau atensau na fate ba idane. Umatolu nebe hari ona iha suku sabuli metinaru ne uma rua ho medida 7x6 metro quadrado no uma ida ho medida 6x6 metro quadrado no cada uma ida gasta orçamento rihun sanul resin hitu. Total uma kain iha suku sabuli hamutuk atusat nen no total populasaun rihun ida atus nen sianulu. Elugayu Zemen.